E aí galera, finalmente consegui gravar o vídeo que eu queria, no calçadão na beira-mar. Eu pretendia gravar de uma ponta a outra o calçadão, mas só que eu acabei fazendo passeio de barco, então eu vou mostrar tudo de lá. Eu até tentei gravar na volta, mas só que a bateria do meu celular acabou mesmo na hora. Tem alguns segundos, dá pra mostrar pra vocês. Então o passeio de barco vai ter mergulho, o pôr do sol vai estar muito massa. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, curtem aí, comentem, se tiver alguma dúvida, compartilhe com amigos, vizinhos, porque vocês vão ajudar muito. Dá um close aqui na garrafa. Ó, Las Pampas. Vocês podem alugar caiaque aqui e stand-up. Eu acho que é stand-up, que você fica aí em cima. E mano, eu vou mostrar aqui pra vocês. Então, gente, acabei de perguntar quanto é o preço do caiaque do stand-up. Eles falaram que o caiaque individual era R$15 e o de duas pessoas era R$25 a hora. E o stand-up era R$30 o stand-up a hora. Vou subir agora na pedra pra mostrar pra vocês. Ele pode subir com você mesmo. Já pode ir agora ou não, né? Que massa. Era mais perto, era aquelas esquinas ali. Dá um sorrisão.
Deixa dar certo. A Davi pegou dela? Mais um. O olhar dele. Toda vez que o Nacional vem aqui na frente da casa, ele vai ensinar a vocês a sua